Olá, amigos do YouTube, sejam bem-vindos ao meu canal Amo Orquídeas. Eu tô aqui na casa da minha mãe aqui. Vim adubar um pouco as orquídeas dela. Eu usei o floração da Forte e aproveitei e joguei borra de café com casca de ovo batida nessas orquídeas aqui, ó. Essas daqui são Oncidiums. Ela tá bem alastrada na árvore aqui, ó. Tem aqui, ó. Pra todo lado. E aí eu aproveitei, tirei umas mudas que eu vou plantar na mata. Vou levar na mata pra amarrar nas árvores lá. Eu quero tá mostrando pra vocês como que eu vou plantar elas lá nas árvores. Vou levar elas lá pra amarrar lá, para ela se desenvolver na natureza também. Tirei uma sacola de muda, que nem assim, ó, que tá solta, ó. Eu fiz uns cortes e enchi uma sacola pra mim plantar nas mamadas. Vou vir pra cá pra mostrar pra vocês. Vocês veem que tem bastante, ó, espalhado, ó. Eu já mostrei pra vocês antes. Tirei, ó, bastante. Tem bastante, gente, ó. Tudo para fora. Um sítio aqui em abundância. Então eu aproveitei essas que estão soltas assim, eu fui e cortei pra levar e plantar elas na mata. Vou plantar um pouco em casa também. Então é isso, gente.